Mano, ele me deu sinal, disse que já é pra eu ir. Então marcha, filho. Vamos que vamos. Ele falou que é pra eu ir. Vamos ver a cara do Léo. Olha aí, só os moleques lá, mano. Chama, filho. Olha esse bagulho, meu parceiro. Olha isso. Meu do céu! Agora você entendeu! Isso aqui era uma trollagem, uma vingança aqui. Ficou muito louco, mano. Caramba, velho! Olha isso! Deixa eu ignorar a folhazinha pra você ver. Dói o olho, o bagulho tá ligado na tomada, adesivo. Olha isso! Tô dormindo, os moleques. Vamos dar uma volta. Não, tô dormindo. Mano. Não, vamos lá. Não parece que tá ligado na tomada, adesivo? Você tá doido. Isso aqui era vingança de que você fingiu que me deu um i8, mas ficou muito bom, mano. Mano, ficou muito bom. Vou falar mais. Agora deu uma mais animada no carro. Vai roubar seu, não vai? Mano. Via todo mundo passando e com o celular gravando eu, mano. Todo mundo na rua olhando. E dessa vez tem por dentro, tá? Pra você não chorar, ó. Nossa, realmente. Tô acordando e acordei com o carro desse jeito, mano. Acordei com o sonho. Juro. Pesado, né? Porra, Coronado do céu. Que carro foda, mano. É seu? É seu, é? Mano, dói o olho. Dói o olho, mano. Que bagulho. Caramba, oi, e, olha a câmera como fica. Fica nada a ver. Porque ele é tão fluorescente que buga tudo a câmera. Fica bugando tudo. Caramba, meu Deus. Mano, louco, muito louco, mano. Né? Eu aproveitei que você foi fazer sua viagem do líder. E fui, peguei seu carro escondido, e arranquei a cor, abasteci, envelopei, andei, fui pra balada e levei umas minas e... Tô zoando. Tá bem capaz mesmo. Deixa eu ver você. Levou pra lavar? Não? É que tá limpo porque eu acabei de envelopar, né? O bagulho tá tipo pronto. Até por dentro, mano. Na verdade foi funcionado dele. Caramba, velho. Mas isso aqui é só uma trollagem, depois desse vídeo eu vou arrancar tudo. Ah, vai. O bicho gostou mesmo. Caramba, nego. Louco, cara. Né? Louco demais. Esperando, mano. O cara tá, o Léo tá acordando, tá assim, ó. Ele tava acordando, pensou, Léo, vamos ali embaixo ali pra levar ele no negócio do vizinho ali e tal. Você nem sabia, você veio inocente. Eu achei que os caras iam caguetar que eu tava chegando com a Porsche. Não, ele falou, vamos ver o carro do vizinho que ele tava conversando. Aí você veio acordando, ai, veio o carro. Calma, mano. Aí o Renato, não, olha aqui, tá, vamos ali no lago. Eu falei, não quero ir no lago. Não quero ir no lago. Oi? O retrovisor preto ficou aqui. Mano, esse retrovisor eu ia fazer ele rosa também, mas esse adesivo não aguenta esticar muito. Daí eu tive que fazer no preto. Porque o retrovisor tem que esticar muito. É. Teve que fazer ele preto. Tintou a roda ou já era assim? Não, eu só passei pretinho e limpei ela. É, era preto. Finalmente, hein? Pesadíssimo, né? Muito massa, nego. Muito louco, né? Agora você pode andar, agora é sua. Agora é sua, agora você vai usar. Oi. Já se interessou também, vai querer também. Já quer envelopar? Vou envelopar, me arranjo. Bora! De rosa? Preta, de rosa? De rosa? Fica massa? Marcha, bora! Marcha! Agora o canal do Léo não é Maria da Hort, é Penélope Charmosa. Penélope Charmosa. Ah, esqueça tudo, mas o bagulho rouba a cena. Deixa eu falar com as minhas superpoderosas. Ah, Winx, da cor do bagulho. É, mano, muito louco. Primeiro carnaval pra nossa empresa que eu não fui até hoje lá, não, acredita? Eu tava no Peru. Ah. Eu subi e desci no Peru, mano. Você subiu e desceu no Peru? Lá ele viu vez. É isso então, espero que você tenha gostado. Quanto né, vai ganhar nisso aí? Já recebo já alguma coisa? Já, no final do mês. Dia primeiro é metade meu, metade seu. Esse aqui é remunerado, né? Não é de graça não, né? Não, não, tá louco. Eu gastei espaço da minha empresa, tempo. Funcionário? Os funcionários, os colaboradores. Não tô sabendo. Não, esse aqui é um trampo. Esse aqui vai custar o quê? Uns 15 mil tá bom, né? Mano, vai fazer 8 pra você, tá bom? 8 mil vai, ô louco. 8 mil deles. Brabíssimo. Do salário do Coronado, eu acho que vai ganhar uns 20 mil esse mês, né? Vixe Maria, tudo isso. Caramba, velho do céu. Tava com saudade do seu carro? Na câmera do celular. Mano. Ô, juro, se você achava que azul chama atenção, você vai ficar com medo de sair com ela rosa, que todo mundo filma você passando. Todo mundo. Nossa, tava com saudade desse carro, hein, mano? Ó, ficou até mais bonito lá dentro. Mano, muito louco, muito louco. Viado, ficou muito louco, viado. Nossa, que isso, mano. Viado, ficou muito louco. Nossa. Bugou, né? E meus amigos, mano, hoje começando mais um videozão pra vocês aqui, mano, no canal da Ada Hort. E é isso mesmo, rapaziada. A minha Porsche 911 Carrera, mano, está completamente rosa choque. Tá um pink, mas um marca-texto, mano. Coisa mais linda da minha vida, juro. Esse carro, rapaziada, eu nunca vi ele tão lindo. Rapaziada, pra quem não sabe, a cor original do meu carro é cinza. É esse cinza que tá aparecendo na tela pra vocês. É essa Porsche, tá ligado? Eu comprei original assim. E depois eu plotei esse carro de azul bebê, mano, que ficou a coisa mais linda. É essa foto que vocês estão vendo aí. Só que agora, mano, o meu amigo Coronado, ele mitou, tá ligado? Esses dias eu fui viajar pra Machu Picchu, mano, fui lá pro Peru, viajei longe pra caramba. E, mano, eu voltei pra Londrina, a minha Porsche tava assim. Na hora, eu tinha acabado de chegar de viagem, eu tava muito cansado porque a gente fez vários passeios lá, mano. A gente andou de avião, andou de ônibus, andou de trem, a gente andou de cavalo. A gente andou de a pé. De a pé, mano, subiu numa montanha lá de a pé, 5.500 metros de altitude, sem ar. Eu só queria voltar pra casa depois de tudo isso, meu parceiro. E na hora que eu volto, mano, eu encontro a minha Porsche, mano, todinha rosa. Eu confesso pra vocês que eu amei. Se foi uma trollagem, Coronado. Muita trollagem. Mano, pode fazer sempre, tá? Bom, você tá convidado a fazer trollagem aqui no meu canal sempre que você quiser. Porque... Agora eu posso falar a maior parte da trollagem? Esse aqui não é o seu carro, mano. É, eu peguei outro igual. Tô zoando, sozinho. Rapaziada, ficou muito massa. E uma coisa que eu gostei demais é que o Coronado fez a parte de dentro. Ele não ficou de preguicinha, sabe? Porque o Coronado é vagabundo. Eu sou o mago dos adesivos. Rapaziada, eu juro, mano, na hora que eu abri a porta e essa parte de dentro tava feita, eu não acreditei. Porque o que entregava a cor do meu carro antes é quando eu abria a porta e, tipo, ficava um cinza. Aí o povo já, tipo... não fez lá dentro. Agora fez lá dentro, pai. Rapaziada, então é o seguinte, o que eu tô pensando em fazer aqui? Eu vou mostrar esse carro pros meus amigos hoje. Mano, o único que viu no vídeo que você me mostrou, você pediu ajuda pro Renato pra ele me levar. O Renato ajudou, mano, eu, mano. Você não tá entendendo, rapaziada. Eu tava muito cansado, tava com muito sono. Mano, eu juro, eu tava com muito, muito sono. Eu tinha acabado de acordar, tinha acabado de chegar de viagem. Eu não tinha dormido na noite. E aí, o que aconteceu? Eu tava deitado no sofá, na casa do amigo do Renato, lá nos predinhos. Aí eu dormi no sofá assim, mano. E o Renato, Léo, acorda aí, mano. Aí o Renato, tipo, não quero. Ele, mano, na casa do meu amigo, vamos vazar. Ele quer mostrar uns bagulho aí, não quer que você fique sozinho. Aí eu falei, putz, velho, que chato, mano, tô indo. Aí, mano, eu tô indo assim, ó. Aí o Renato, olha as casas. Mano, imagina eu comprar uma casa aqui. Eu, Renato, olha os caras, meu. Renato. Mó desanimado, assim. Na hora que eu olho pra frente, uma Porsche rosa descendo, eu... Que massa! E eu olho o Coronado dentro do carro. É? Mano, eu juro, eu tava muito destruído. Sabe quando você não dorme? Você fica, tipo, muito cansado. Eu tava muito cansado aquele dia. Eu acho que eu só animei que você trouxe a Porsche pra mim, mano. Então, tava. Porque daí eu peguei a Porsche, fui dar um rolê de lá até aqui. Ah, e aqui rolezão. É isso, gente. Mano, cheguei ontem, tá muito massa, tá ligado? Coronado, você mitou. É nóis. Mitou mesmo. E agora é o seguinte, vou mostrar essa Porsche pro resto da rapaziada aqui de casa. Depois, quero dar um rolezão, mano. Ah, eu tô com você. Chama atenção o bagulho. Ô, sabe pra quem eu quero mostrar essa Porsche? Ah. Pra minha irmã, pra minha mãe, tá ligado? Pra minha namorada, pra minha avó. Mano, as meninas vai pirar. A Nath que não me segure não, que as meninas vai se jogar pra dentro da Porsche agora. Ai, que delícia. Amor, se você estiver vendo esse vídeo, te amo. Cagado demais. Se você não estiver vendo, as biscataiadas vai colar em mim. Você não tá nem ligado, tá ligado, né, pai? Vou entrar na Porsche agora e vou dar um rolê com ela na rua pra vocês verem o tanto que tá chamando atenção, pai. Eu juro. Eu andei um pouquinho só. Mano, um pouquinho mesmo, tá ligado? E eu percebi que essa Porsche, além dela ser muito bonita, tipo, mano, é uma Porsche 911, um carro de R$1 milhão, e ele tá rosa, tá ligado? Ele chama muito, muita atenção. Então, eu vou dar uma voltinha com ele agora. Rapaziada, faz uma cota já aqui. Nossa! Meu Deus! Nossa! Mano, faz muito tempo que eu não ando de Porsche. Mano do céu, parece que até ficou mais forte. Tá pipocando mais. Nossa! Tá pipocando muito. Depois da cor... Ah, porra! Ó o gordinho do motor. Ó, gordinho! Ah, gordinho! Pega pra nós, gordinho. Peguei, gordinho, pra nós. Ô, botou. Pega a GoPro aí, gordinho. Ai, obrigado. Valeu. Cadê o boto? O boto deve estar com o Renato. Eu ia pra lá que eu tô ligando pra ele, mas ele não atende. Acho que ele já me dispensou. Para, boto. É engraçado. Sabe o que caiu? Porque você não limpou aqui, ó. Ah, tem que limpar? É. Rapaziada, o que nós vamos fazer? Nós vamos gravar um vídeo indo no centro da cidade agora, centro de Londrina. E a gente vai gravar reações das pessoas, mano, olhando a Porsche. Esse cara aí, vai. Tá vamos, aberto, tio, mano. Tá aberto. Bora! Marcha, pai. Nós tem coisa pra fazer. Mano, nós vai lá no centro, não é? Então vamos, então. Mano, no centro tem um montão de gente. Tem mesmo? E nós vai, mano, passando devagarzinho assim. E elas vão entrando dentro. E bagulho louco. E elas vão se jogando pra dentro do carro, querendo o nosso corpinho. Isso, e eu vou deixando. É, e eu nem tô vendo. E eu nem tô vendo. É, tô invisível. Tô invisível. Então bora. Gente, então é isso, mano. Eu vou deixando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado da nova cor da Porsche. Mano, é uma cor de verdade mesmo. Surreal, uma cor que chama atenção. E agora, velho, ó o povo olhando, ó. Mano, agora, né, vai causar com essa Porsche, mano. Juro. Não perca o próximo vídeo, que é a reação das pessoas na rua vendo a minha Porsche 911 toda rosa, mano. Então é isso. Valeu, falou e...